Olá, Belucira, Raunia Nara Lídia. Bem-vindo mais ao meu canal. Aprenda Tetum com Lídia. Exatamente agora que você está no Angela. Saia mais Tetum. Tetum Magdalen também utiliza a Timor-Leste. Vai ter boa informação. Timor-Leste Magdalen Nassau e também utiliza a Galen oficial Lua. Mas canessa, Tetum no português. Tetum Magdalen original Timor-Leste Nia. Nebe adota a fome balu se Galen português. Nem significa kata, mas gira que você aprende teto e que você aprende a lefuan balu se dá em português. Cara que você é uma ruma neve a cara que aprende teto e que você é um canal neve los. Molo continua, que tal lua for like, comment, share, subscribe, não ativa e que você me sina notificação, a tu não neve a reta um vídeo fonsi da neve house pública e a canal da neve. Não é tempo de me arranjar, então você irá nos dar apoio, mas é o canal também a tu bela desenvolver dia de lutar no futuro. Mas tá bom! O inglês ainda se aprende com a ba, o insato cumprimenta malo, que a se malo e a dar um teto. A nessa minha vídeo de minha título. E a teto a minha dar um ha, a tu cumprimenta malo, a nessa tu é mais nem. Ida, olá. Rua, da dia que bom dia. Todo lo que dia que boa tarde. Hat calan dia que boa noite. Olá, Hanessa Lefon cumprimenta malu zara. Nebe ame utiliza e a tempo de bede. Hanessa em cada dia, lo crai, no calan. Exemplo, olá, Ana. No da dia que bom dia, mas Hanessa Lefon cumprimenta malu nebe ame utiliza e a da dia san. Exemplo, da dia João. Bom dia, João. No locrai dia ka boa tarde, Hanessa lhe foi um cumprimento malo nebe a me usa e locrai. Exemplo, Hanessa. Locrai dia Bárbara. Boa tarde, Bárbara. No e cosliu. Calan dia ka boa noite. Mas Hanessa lhe foi um cumprimento malo nebe a me utiliza e ha calan. Exemplo, calan dia Mario. Boa noite, Mario. Agora ainda vou ser atenciona o ensalto cumprimento malo, case malo, usa da lenteto. Tango nem, banheira ita bot sira mai no visita Timor-Leste, que ta haluan at utiliza le fuan a sem malu sira, pode cumprimenta malu ho Timor-Leste sira. Dia, ida nem makrohan balistan uhin lorong. Hau espera kata kita bot sira, pele aprende bot rumah ho si kanal ita nem. No ikus liu, ita bot sira prefere atu cumprimenta malu utiliza dalen tetongka portugues. Tau te bot sira komentario hiya okos. Até a próxima! Woo!